Boa noite, galerinha do canal. Hoje eu vim mostrar para vocês uma receita super fácil, bem prática, que é um filezinho de tilápia. Vou empanar só na farinha de trigo, vou usar apenas 4 dentes de alho pilado e um sazon de peixe. Então vamos lá. Gente, minha mão tá bem lavadinha, tá? Porque eu prefiro fazer com a mão mesmo, porque para mexer o peixe, né, fica melhor. Você coloca os 4 dentes de alho, mexe bem. Depois você vem com o sazon. Agora eu vou acrescentar o sazon. Esse sazon, tá, gente, que eu uso, que é o para peixes, que é para arroz e para aves também. Eu gosto de colocar ele. Então vamos temperar aqui. É muito prático e fica muito gostoso, tá? Aí, logo após temperar, geralmente a gente dá uma pausazinha de 10 minutinhos para pegar um saborzinho no peixe. Porém, não tem como eu dar essa pausa porque eu já tô fazendo a janta e tô meio com pressa, mas fica saboroso da mesma forma, certo? Lembrando, gente, que o filé de tilápia, o alho eu coloco com sal, tá, gente? Eu pilo alho, não sei onde, como que fala aí na cidade de vocês, se amassa alho, pila alho. Eu falo pilar alho. Eu coloquei com sal, tá? Aí você dá uma provadinha pra ver se tá no sabor que você gosta. Agora eu vou passar ele na farinha de trigo e logo logo já vou levar pro óleo. Eu vou ligar a panela pra já deixar o óleo esquentando. Pra fazer o peixe empanado, eu uso essa quantidade de óleo, tá? Não é muito, mas também não é pouquinho, porque tem que ficar mais ou menos na metade do peixe ou quase cobrir o peixe, né? Quando a gente vai fazer um peixe empanado. Ó, eu vou passar aqui na farinha de trigo. Tem vários modelos que eu faço peixe. Eu nem vou passar no ovo e empanar novamente, porque eu não quero ele bem. Eu quero ele sequinho. E com a cor bonita, né? Porque a farinha de trigo ele dá uma cor douradinha no peixe. Aí eu vou empanando aqui dentro da vasilha. Vou empanar novamente porque eu não quero ele bem. Eu quero ele sequinho. E com a cor bonita, né? Porque a farinha de trigo ele dá uma cor douradinha no peixe. Aí eu vou empanando aqui dentro da vasilha mesmo. Porque aí fica mais prático. Porque aí, como aqui dá mais ou menos a quantidade que vai caber dentro da panela. Aí, ó, com garfinho é bem prático mesmo. E siga empanando ele, só dando uma empanadinha de leve. Depois vou trazer outras receitas para vocês de peixe. Peixe ao molho na abóbora. Nossa, fica uma delícia. Ó, vou empanar essa quantidade. Vai ficar mais ou menos a mesma quantidade aqui, ó, dentro da vasilha. Essa quantidade que eu tenho aqui é 800 gramas de tilápia. 800 gramas. Mas aí vocês sempre lembram de dar uma provadinha, tá? Pra ver se tá bom de sal, assim, no pontinho que você quer. Se você achar que tá um pouquinho sem sal, pode colocar mais um sazon, certo? Agora eu vou esperar o óleo esquentar e vou colocar lá pra fritar. Então, galerinha, vamos lá. Vamos fritar o peixe. Não pode deixar o óleo muito quente, tá? Porque senão o que que acontece? Vai queimar do lado de fora do peixe e por dentro vai ficar cru. Então, assim, você esquenta ele num ponto que ele não vai ficar nem quente demais e nem frio. Como se vocês fossem fritar pastel.
Eu acho que vai caber só esses quatro aqui dentro, senão vai ficar muito ruim na hora de virar. Depois eu vou acrescentando os outros, tá? E aí eu vou fazer da mesma forma com todos. Vou passar na farinha de trigo e vou colocar aqui. Galerinha, não esqueçam de dar um like, compartilhar o vídeo com amigos, com família, certo? Agora eu vou esperar o óleo esquentar e vou colocar lá para fritar. Então, galerinha, vamos lá. Vamos fritar o peixe. Não pode deixar o óleo muito quente, tá? Porque senão o que que acontece? Vai queimar do lado de fora do peixe e por dentro vai ficar cru. Então, assim, você esquenta ele num ponto que ele não vai ficar nem quente demais e nem frio. Como se vocês fossem fritar pastel. Eu acho que vai caber só esses quatro aqui dentro, senão vai ficar muito ruim na hora de virar. Depois eu vou acrescentando os outros, tá? E aí eu vou fazer da mesma forma com todos. Vou passar na farinha de trigo e vou colocar aqui. Galerinha, não esqueçam de dar um like, compartilhar o vídeo com amigos, com familiares, viu? Porque é um vídeo muito bom. Todo mundo vai amar e saborear essa tilápia, esse filézinho de tilápia, viu? Olha como ele tá ficando lindo, gente. Tá ficando muito lindo, meu peixe. Muito, muito lindo. E com certeza vai estar muito saboroso. Já está no ponto de tirar, certo? Eu já vou tirar esse. E vou colocar os outros que ainda faltam. Olha como esse peixe fica lindo, gente. Não, fica muito bom e é muito prático mesmo. Rapidinho vocês fazem ele. É ótimo para quando vocês for receber uma visita inesperada. Faz só um arrozinho branco, um vinagrete, tá? Nossa, maravilhoso. Pessoal, eu não estou fritando no fogo alto, tá? Eu estou fritando meio termo, nem alto, nem no baixo. Um pouquinho aqui no médio, certo? E esse é o meu filezinho de tilápia de hoje empanadinho, só na farinha de trigo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de dar o like, viu? Assina o sininho, ativa os sininhos para vocês não deixar de ver as notificações das receitas novas. Compartilhe com os amigos e com os familiares. Ficou uma delícia, pessoal. Podem fazer, vocês não vão se arrepender.